Está respondendo uma pergunta aqui, qual tem sido a evolução do Bill no propósito de guarda? Se ele já morde, se ele já segura, e se a mordida dele é forte, enfim. Se ele obedece outros comandos, a não ser sentar, deitar e rolar e essas coisas. Isso aí, garoto. Isso aí, garoto.